Só quero dizer uma coisa. A decisão que você tomar, eu apoio. Eu vou precisar do seu apoio mais do que nunca, Luiz Fernando. Contra tudo e contra todos. Nós vamos desistir da concorrência. Eu prefiro perder tudo do que ganhar desonestamente. Ana, como você pode ver, nós vamos ter oponentes muito duros. Alguns cheios de razões, como a sua tia Fausta. É, eu sei. E é por isso que eu preciso ainda mais da sua ajuda. Você é muito mais forte do que eu. Não, você está enganada. Poucas pessoas teriam a coragem de tomar uma atitude como essa. Você teve medo que eu fizesse diferente? Eu não sei, Ana. Às vezes eu fico desejando que você me decepcione. Mas isso nunca acontece. E é por isso que cada dia mais eu admiro você. Amanhã nós temos que ver os procedimentos legais para retirar a firma da concorrência. Você cuida disso para mim? Cuido. Ana. E o Barreto? Bom, o Barreto me conhece há muitos anos. E eu não acredito que ele possa pensar que do dia para a noite eu fosse me envolver com algum contrato, assunto desonesto. Eu não faria isso por ninguém, muito menos. Muito menos? Ah, não tem importância. Vamos embora, Luiz Fernando. Já tá muito tarde, não é? Vamos. É isso. Ué? Esteves, eu já não tinha dispensado você? Desculpe, dona Ana, é que eu esqueci uma pasta e voltei para buscá-la. Então eu ouvi um barulho e pensei que fossem ladrões. Ladrões não costumam manter conversas com todas as luzes acesas. Esteves, eu, mãe, quero ter uma conversa com você muito séria. Eu pensei que tivesse deixado bem claro para quem que você trabalha agora. Mas eu trabalho para a senhora deixou claro. Eu imagino que a senhora pode estar pensando. Com licença, eu já estou indo. Com licença. Eu tenho certeza que ele estava escutando tudo. Ai, também não tem importância. Tudo que nós falamos não é tão segredo assim, não é? Mais cedo ou mais tarde, todo mundo vai ficar sabendo mesmo. Você não pode manter no escritório pessoas que você não confia. É mesmo, você tem razão. É melhor eu afastar um pouco o Esteves do escritório, não é, Luiz Fernando? Eu também não sei por que nós estamos nos preocupando tanto. Nós só estamos fazendo o que é certo, né? É. Vamos embora. Você vai ficar assim a noite inteira? Vou. Enquanto você não disser a verdade, eu vou. Eu não sei como é que alguém pode namorar uma pessoa desconfiando tanto dele. Eu não sei como é que alguém pode mentir tanto para outro alguém, principalmente quando esse outro alguém é sua própria namorada. Ah, Yolanda. Você já tá ficando um pouco ridículo demais, né? Ridículo é você com essas suas mentiras esfarrapadas, não é? Mentiras esfarrapadas, uma vírgula. Eu dando o maior duro, treinando que nem um doido, você vem dizendo que é mentira esfarrapada? Eu tenho ido pra concentração. Concentração? Concentração de futebol, Murilo? Quando é que boxe tem concentração? Ah, tá entendendo muito de esporte. O que que é? Conheceu algum craque famoso? Posso saber quem é? Engraçadinho, sabia? Olha aqui, Yolanda. Se você duvida que eu tenho ido pra concentração, você liga pro meu treinador. Eu tenho mais o que fazer. Não parece. Aqui o telefone dele. O nome dele é Marciano. Liga pra ele. Você acha que eu vou prestar a fazer esse tipo de coisa? Tá parecendo. Ah! Esses dois dias, eu vou ficar na casa dele, na clausura, sem falar com ninguém. Liga pra lá. Tadinho. Que horror, não é? Se você quer um namorado rico, famoso, tem que aguentar as consequências. Senão...